Municipal de Cultura e Patrimônio Histórico, nosso amigo Pedrinho Silva, em nome também da Jane Fernandes Espanhol, Secretaria Municipal de Educação, diretora de Educação, Rosália Lemos, servidores da Secretaria de Cultura, servidores da Secretaria de Educação, demais secretarias municipais, muito obrigado, sejam bem-vindos à Quinta Flipaços. Homenageado da quinta edição, Gilberto Andrade de Abreu. Em nome da Prefeitura Municipal, em nome da Secretaria de Cultura e Patrimônio Histórico, Diego Figueiredo, convida Toquinho. Com vocês, Diego Figueiredo. Boa noite, gente. Boa noite, Passos. Tá muito fraco. Boa noite, Passos. Que maravilha estar aqui, gente. É um grande prazer poder tocar aqui, nessa cidade maravilhosa. E ainda receber esse convidado dessa noite maravilhosa com vocês. Vou começar tocando uma música instrumental para vocês, linda, que vocês conhecem, que eu faço uma técnica de violão muito bonita, que eu parece que soa como dois violões, tem uma hora aqui, que é a Índia. Muito obrigado. Essa foi um trechinho de Índia. Bem. Vocês me ouvem bem? Vocês aí atrás estão me ouvindo bem? Então, vamos receber agora um dos maiores compositores da música brasileira com uma grande salva de palmas para Toquinho, vem pra cá! Grande Toquinho. Obrigado, amigo. Obrigado.
Tá lindo aqui, menino. Muito obrigado. É um prazer enorme estar aqui com vocês, principalmente dividindo o palco com esse grande amigo, um dos maiores violonistas que eu conheço, grande figura, Diego Figueiredo. Muito obrigado pelo carinho de vocês, de verdade. Vamos ver. O Toquinho é um ídolo de todos nós. Eu já o ouvia quando eu tinha 9 anos de idade. E hoje está aqui em Passos. Nós já fizemos muitas coisas, muitos shows juntos. E hoje está aqui junto, tocando para vocês. É uma honra, um privilégio. Hoje eu estava falando com o Diego. Eu falei, que ano você nasceu? Ele falou, 80. Eu falei, meu Deus, imagine vocês, o Vinícius morreu em 80, faleceu em 80. Então eu falei, já tinha feito todas as canções antes de você nascer, meu. Olha. Brincadeira. Vamos tocar algumas aqui. Vamos. Bom, a minha paixão também é o violão, sempre foi. Eu sempre comecei como instrumentista, depois o compositor surgiu. E tem um grande violonista, compositor, mas um grande instrumentista que foi Paulinho Nogueira. Ele foi meu grande mestre. Então, lembrar Paulinho Nogueira é quase uma obrigação para mim. Eu queria dividir com o Diego essa canção que todos os violinistas escutem, que é uma influência enorme de Juan Sebastian Bach. Ele sempre falava para mim, o Paulinho Nogueira, se Deus tem uma voz, a voz de Deus é a música de Juan Sebastian Bach. Ele fez essa canção que é bacaninha. Vamos fazer? Vamos. Em homenagem ao Paulinho. Eu tive o prazer de tocar com grandes mestres, né? Quando eu era bem mais jovem, que eu dividi o palco com Baden Powell, e eu conheci um grande instrumentista anterior ao Baden, que foi Luiz Bonfá.
E ele fez uma canção antológica que abriu muito o mercado da música brasileira, antes da bossa nova até. Vamos fazer? Homenagem a Luiz Bonfá. Faz uma canção comigo, uma canção que eu fiz com antes de você nascer, bem antes de você nascer. Uma canção que eu fiz. Eu queria ter nascido na sua época. Oh, meu, você sabe. Eu acho que eu nasci na época errada, não sei. Não, toda época é certa. Eu acho que as coisas se encaminham sempre para o lugar certo. Você nasceu, não é o que você está fazendo. É, olha o trabalho que você está fazendo em nome do Brasil, aí fora, né, tocando com os maiores músicos do mundo, morando fora, levando a bandeira brasileira. Vai ser uma maravilha. Nasceu na época certa. Falou, tá falado. Eu morei com Chico Buarque na Itália, uma época de muita repressão, em 68, 69. Eu tive que voltar para o Brasil, ele teve que ficar exilado ainda na Itália, e eu deixei com ele uma melodia, um samba. E no último dia, lá no aeroporto de Fiumicino, lá em Roma, ainda ele fez o final da letra. É, vê como é que anda aquela vida à toa, se puder me manda uma notícia boa. E depois ele fez a letra inteira e ficou o samba de Orly, eu queria dividir com o Diego. Vamos lá, me ajuda nessa. Dó maior. Thank you.
avião. Você tem razão de correr assim nesse frio, mas beija meu Rio de Janeiro antes que um aventureiro lance mão. Pede perdão pela omissão um tanto forçada, mas não diga nada que me viu chorando e puta pesada. Diz que eu vou levando, vê como é que anda aquela vida toda. E se puder me manda uma notícia. Vou deixar vocês um momentinho sozinho com o nosso querido Toquinho. Volta logo. Eu vou volto, já logo. Volto. Você me chama. Tá bom demais isso aqui. Eu tá já gostando? Volto. É isso aí. Já volto. Vai tá lá. Bom, querido. Até já. Bom, gente. Tanta coisa para falar, para cantar. Meu Deus do céu. Bom, tem uma canção. Vamos lembrar uma canção que eu fiz com o meu querido Jorge Benjó. Jorge Benjó, uma época que era Jorge Ben na época. Não era nem Jorge Benjó. Nós fizemos uma música, não tínhamos gravadora. Eu era um ilustre desconhecido, o Jorge tentou gravar, ninguém gravou com a gente. Aí um editor levou a gente num lugar mambembe lá e fizemos essa música e ela estourou. E ela é uma música jovial, e ela está ainda ali, ela é uma senhora cheia de botox, né? Porque ela está ainda resistente ao tempo. Se puder dar um retorno um pouquinho mais. Oi? Um pouquinho mais de retorno aqui para minha voz. Um pouquinho mais, por favor. Aí, se vocês cantarem, vai ser um prazer para mim. Lembrarem, né? Não, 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 não de violão, não, de voz. O violão pode baixar. Ah, lá, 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 ok.
lá fora está chovendo, mas assim mesmo eu vou correndo só pra ver meu amor. Ela vem toda de branco, toda molhada e despenteada. Que maravilha, tá bonito. Vamos fazer só vocês agora, vamos ver. Lá fora está chovendo, só pra ver o meu amor. Ela vem toda de branco. Ah, volta amanhã. Vários automóveis, ruas e avenidas, milhões de buzinas tocando em harmonia sem cessar. Ela vem chegando de branco, meiga, linda, pura e muito tímida. Não dá pra dar mão, de uma molhando seu corpo. Eu vou abraçar, e a gente no meio da rua do mundo, no meio da chuva, a girar. A girar lá de cima, lá de cima. Lá fora está chovendo, mas assim mesmo eu vou. O meu amor, ela vem. Que maravilha, e é o meu amor. Por entre bancários, automóveis, ruas e avenidas, milhões de buzinas tocando em harmonia sem cessar. Ela vem chegando de branco, meiga, linda, pura e muito tímida, com a chuva molhando seu corpo, e eu vou abraçar. E a gente no meio da rua do mundo, no meio da chuva, ah, já passou por essa vida e não viveu. Pode ser mais, mas sabe menos do que eu. Porque a vida só se dá pra quem se deu, pra quem amou, pra quem chorou, pra quem sofreu. Ah, quem nunca curtiu uma paixão, nunca vai ter nada, não. Não há mal pior a descrença, mesmo amor que não compensa, é melhor que a solidão. Eu não ando só, só ando em boa companhia, com meu violão, minha canção, a poesia. Só ando em boa companhia, com meu violão, minha canção e a poesia. Há dias que não sei no que me passa, eu abro meu Neruda e apago o sol, misturo poesia com cachaça e acabo discutindo futebol, mas não tem nada, não tem o meu rei. Mas não tem nada, não tem o meu rei. Às vezes quero crer, mas não consigo. É tudo uma total insensatez. Aí pergunto a Deus, escute amigo, se foi pra desfazer, o que é que fez? Mas não tem nada.
nessa escuridão. De repente foi me acontecer, me roubou o sono e a solidão. Me mostrou o que eu temia ver, sem pedir licença nem perdão. Veio louca pra me enlouquecer. Vou dormir querendo despertar, pra depois de novo conviver com esta luz que veio me habitar, com este fogo que me faz arder. Me dá medo e vem me encorajar, fatalmente me fará sofrer. Ando escravo da alegria, hoje em dia, minha gente, isso não é normal. Se o amor é fantasia, eu me encontro ultimamente em pleno carnaval. Era uma casa muito engraçada, não tinha teto, não tinha nada, ninguém podia entrar nela não, porque na casa não tinha chão. Ninguém podia dormir na rede, porque na casa não tinha parede. Ninguém podia fazer pipi, porque pinico não tinha ali, mas era feita com muito esmero, na Rua dos Bobos, número zero. Mas era feita com muito esmero, na Rua dos Bobos, número... Bom, gente, as músicas infantis foi um presente para mim incrível que o destino me deu. As gerações estão passando, as canções ficando na memória das pessoas, das crianças, dos pais das crianças. Mas tem uma canção de todas as infantis que eu fiz, foram 4 CDs, né? Casa de Brinquedos, 1, 2, Arca de Noé, 1, 2, Casa de Brinquedos. E tem na Casa de Brinquedos uma canção que fala de um elemento que eu amo, que é muito propício para o momento, que é o caderno. O caderno é uma entidade que eu adoro, que eu venero. Eu tenho iPad, iPod, iPod, essas coisas todas são necessárias hoje, infelizmente, e são impessoais. Quando você manda um recado, você lê da forma que você quiser. No caderno não, é uma caligrafia, é a vida da gente ali. E eu fiz uma canção em homenagem a essa entidade. Eu queria até que o... Ô, Diego, vem para cá, meu filho, onde é que você está? Não quer trabalhar, meu? Vem para cá, pô. Faz em dó maior, não tem problema. É uma tonalidade familiar. E eu fiz essa canção com o Mutinho. E é o caderno que conversa com uma menina e passa, que passa ele, claro, por todas as fases dela, desde o aprendizado até o diário que existia na época, né, com grandes segredos, as primeiras lágrimas que caem no caderno. Enfim, é o caderno que canta a canção dessa forma. Papel. Sou eu que vou ser seu amigo, vou lhe dar abrigo se você quiser, quando surgirem seus primeiros raios de mulher. A vida se abrirá num feroz carrossel e você vai rasgar o meu papel. Ajudar a resolver, te acompanhar nas provas bimestrais, você vai ver. Serei de você confidente, fiel.
olhar o meu papel. O que está escrito em mim comigo ficará guardado se lhe dá prazer. A vida segue sempre em frente, o que se há de fazer? Só peço a você um favor, se puder, não me esqueça nunca do alguém. Bom, gente, agora eu vou tomar um... Não tem uísquinho, não tem vodka, nada. É só suquinho de uva que tá lá. Se eu soubesse, eu tinha trazido um belo uísque pra tá você. Mas tem um vinho. Tem um vinho, é. Vou tomar. Não dá, deixa pra lá. Figueiredo. Poxa. Diego Figueiredo, agora fica um pouco aí, me chama daqui a pouco. Tá, já te chamo, é, então. Já. Obrigado. Toquinho, gente! Ó, o cabo. E, gente, deixa eu convidar aqui grandes músicos que trabalham comigo, viajam o mundo todo. Ah, e nós preparamos um repertório lindo para vocês. Nos teclados, Alexandre Pio. Na percussão, Marcílio Garcetti. E no contrabaixo, Eduardo Machado. E aí, galera, vocês estão gostando do show? Vocês estão gostando? Vocês têm Instagram, Facebook? Eu quero ver vocês tirarem foto, colocarem lá e marcar a gente. Duvido. Duvido não, tenho certeza que vocês já fizeram. Meu Instagram é Diego Figueiredo Oficial. Depois vocês filmem, eu adoro ver os filmes feitos por vocês, pela plateia. É diferente, é mais orgânico, né? Vamos ver se vocês conhecem essa música aqui, ó. Música.
nos teclados, Alexandre Pio. Eduardo Machado. Viajado bastante esse mundo afora, levando a música brasileira, mas uma música que eu gosto muito é a música espanhola, a música flamenca. Eu vou tocar essa música, é uma música que minha mãe também gosta muito, que é a Malaguenha. Thank you.
irmão Marcílio Garcete. Vem pra cá, Toquinho! Barato mesmo. Eu tava já entrando pra dançar aqui, tá um barato o negócio. Parabéns, hein, vocês. Pô, um barato mesmo. Demais. Aí, vamos, um pouquinho mais de voz, por favor. Fazer uma... De banho, o dia pra ladear, um mar que não tem tamanho, e um arco-íris no ar. Depois, na praça Caymmi, senti preguiça no corpo e numa esteira de vime. Beber uma água de coco é bom, passar uma tarde da boa ao sol que arde da rua.
da lua de Itapuã. É bom passar uma tarde em Itapuã, ao sol que há de Itapuã, ouvindo o mar de Itapuã, falando de amor em Itapuã. Passar uma tarde em Itapuã, ao sol que há de Itapuã, ouvindo o mar de Itapuã, falando de amor em Itapuã. Bom, gente, olha, a vida é improviso o tempo inteiro, né? Quanto mais planos a gente faz, mais Deus dá risada, porque realmente depois acontecem coisas totalmente diferentes. E a gente vai agora dar uma mudada nos planos para muito melhor. Vamos deixar esse palco com uma beleza feminina. Foi uma surpresa, uma surpresa para o Diego, porque ela veio comigo, ela trabalha comigo, é paixão da minha vida, ela está aqui, uma das maiores cantoras para mim. Onde é que você está, Camila? Cadê a Camila? Camila Faustino, faz favor, vem aqui. Olha, vocês vão ver. Pega o microfone. Ela não estava no programa, não. Boa noite, tudo bem? Estava ali curtindo, turistando em Minas, que eu adoro Minas, eu sou de Goiás. A gente tem muita coisa em comum. E tenho alguns amigos meus daqui também que vieram prestigiar os meninos, Diego Figueiredo, Toquinho e essa banda que tá um arraso. Danado, menino, né? Do céu. Você viu? Eu pegaram vi, tarde vi, Itapuã, sim, e voaram. É. Incrível. Camila, vocês vão ver a voz dela agora. Para mim foi uma alegria. Pois é, e uma coincidência, e vocês vão ter o prazer de ouvir a voz dela. Eu tenho que explicar o que é. Quando a pessoa dá canja, isso no meio artístico, vai numa boate em algum lugar, canta sem receber nada. É uma canja. É o que está acontecendo hoje. Eu já estou recebendo muito de estar aqui com vocês. Quer fazer o Graça da Vida? Já pode que ser. Ele fez. Tangos e boleros e tudo, acho que vai ficar bem. Vamos fazer? Vamos lá, pode ser. Não! Gracias a la vida que me ha dado tanto. Me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco y en el alto cielo su fondo estrellado y en las multitudes el hombre que yo amo. Gracias a la vida me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y día grillos y canarios, martirios, turbinas, ladridos chubascos y la voz tan tierna de mi bien amado. El mío.
de todos, que es mi propio canto. Gracias a la vida, gracias a la vida, gracias a la vida. Espera um pouquinho, não vai não, peraí. Mais uma. Vamos fazer o... Quer fazer o Chega de Saudade? Não? Pode ser. Essa canção que foi a semente da minha geração. Você estava dormindo em berço esplêndido quando isso aconteceu. Foi em 58, João Gilberto transformou a música brasileira e deu origem à minha geração toda com a Bossa Nova. Enfim, essa canção ironicamente chama Chega de Saudade. Vai minha tristeza e diz a ela que sem ela não pode ser. Diz-me numa prece. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz, não há beleza. É só tristeza, melancolia que não sai de mim, não sai de mim, não sai. Mas se ela voltar, se ela voltar. Onde menos vale mais.
Da primeira vez ela chorou. Mas resolveu ficar. É que os momentos felizes, é que os momentos felizes tinha deixado raízes no seu pena. Depois perdeu a esperança, porque o perdão também cansa de ver. Camila! Tem sempre um dia em que a casa cai, pois vai curtir. Tá chegando na hora de ir embora. Bem, Cabarei. Gente, queria agradecer demais a todos que estão aqui vendo esse encontro nosso. Muito obrigado pela presença de vocês. Obrigado, Prefeitura de Passo. Obrigado, Secretaria de Cultura, Pedrinho, Secretaria da Educação, Eduardo Machado, Marcílio Garcete, Alexandre Pio, Camila Faustino, essa linda voz. E Toquinho, nosso querido mestre. E aí, meu querido? Estava falando aqui, estava dando atenção para as pessoas, desculpa. Bom, não, estou dizendo... Eu quero reiterar o agradecimento, o convite que você me fez. Que é isso? É claro que a Camila é um presente para nós aqui. Presente. E outro, carinho de vocês, realmente não tenho o que falar. O carinho, o respeito, a memória de vocês. Muito obrigado, de verdade. Bom, foi uma canção que já foi despedida muitas vezes e você me pediu de uma forma especial. Ela faz parte da memória dos filhos da gente, infelizmente, e da gente também. Ela que foi uma despedida fala de uma forma lúdica, de uma forma simples, que um dia vai descolorir tudo. Mas, de qualquer forma, enquanto não descolorir, vamos viver, que isso que é importante. Seis retas, é fácil fazer um castelo. Com um lápis em torno da mão e me dou uma luva. E se faço chover, com dois riscos tem um guarda-chuva. Se um pinguinho de tinta cai um pedacinho azul do papel, num instante imagino uma linda gaivota a voar no céu.
norte e sul, vou com ela, viajando Havaí, Pequim ou Istambul. Pinto um barco à vela, branco navegando, é tanto céu e mar num beijo azul. Entre as nuvens vem surgindo um lindo avião, passa em cremar, tudo em volta, colorindo com suas luzes a piscar. Basta imaginar e ele está partindo, sereno indo, se a gente quiser, ele vai pousar. Uma folha qualquer, eu desenho um navio de partida, com alguns bons amigos bebendo de bem com a vida. De uma América a outra, consigo passar num segundo. Giro um simples compasso, um círculo eu faço no mundo. O menino caminha, caminhando chega no muro. E ali logo em frente, a esperar pela gente, astronave que tentamos pilotar. Não tem tempo, nem piedade, nem tem hora de chegar. Sem pedir licença, muda nossa vida, depois convida a rir ou chorar. Nessa estrada não nos cabe conhecer ou ver o que virá, o fim dela. Onde vai dar? Vamos todos numa linda passarela de uma aquarela que um dia enfim descolorirá. Uma folha qualquer, um desenho solar que descolorirá. Com cinco ou seis retas, é fácil fazer um pastel. Coração, obrigado. Obrigado, Passos. Obrigado, Toquinho. Obrigado, gente. Beijo. Amanhã eu tô aqui de novo com vocês. E amanhã meu convidado é Renato Teixeira. Então voltem. Beijo. Epa, quem gostou, bate palma, faz barulho aí. Parabéns, Prefeitura Municipal de Passos. Parabéns, Secretaria Municipal da Cultura. Parabéns aí a todos envolvidos da Quinta Flipassos. Noite maravilhosa. Muito obrigado a cada um de vocês. Tenham uma boa noite. E amanhã nós estaremos com a Flipassos às 9 horas da manhã. Início com palestra, muito mais. E à noite teremos ele, Renato Teixeira. Tem aqui o CD do Diego Figueiredo aqui, o pessoal ao lado do palco, ao lado da mesa de som, o CD Diego Figueiredo.